Fala pessoal, bem-vindos a mais um Let's Play do Monster Hunter World. Galera, eu tô aqui com o set da Aloy completo, né? Eu fiz uma quest de evento aí pra poder fazer ele, né? Vamos lá, vamos partir aqui pro equipamento. Eu tô com o arco da Aloy com 168 de ataque, 20% de afinidade. Eu tenho ali os revestimentos de curto alcance, paralisia e veneno, né? O curto alcance já vem, paralisia e veneno tem no arco. Vou mostrar aqui pra vocês as skills. Eu tô com vontade de anjanave, que reduz temporariamente o consumo de vigor quando o nível de vida está 40% ou menos. Vontade de anjanave, que aumenta o limite de vigor, né? Eu tenho maratonista, né? Que reduz o consumo aí da estamina, né? Que é o vigor, né? Com várias coisas que eu fizer aí, né? Tem a capacidade de atiradeira, né, galera? Que aumenta a capacidade de carga de munição de atiradeiras obtidas no campo. Furtividade, que o monstro aí vai ter mais dificuldade de me ver, né? Reforço de defesa, aumentar um pouquinho a minha defesa. E temos aqui exploração de fraqueza. Se eu acertar um ponto fraco do monstro, aumenta a afinidade do golpe aí, né? Eu dou um dano crítico, né? E eu tenho o último aqui que é sabujo. Aumenta a taxa de preenchimento de seus guia-lumes ao encontrar pistas. É, no caso, ele vai aumentar ali o tanto de pesquisa, nível de pesquisa que eu faço, né? Quando eu pego um rastro do monstro. Vou falar aqui com chefe da ecologia, aí está você, eu estava esperando. Vejo que está progredindo bem em seus estudos de campos. Estamos cada vez mais próximos de descobrir o que é o monstro misterioso. Ah, a propósito, eu gostaria de lhe pedir um favor. O que você quer, tiozinho? Pode falar. Há pouco tempo, um poderoso Anjanaf foi visto no Ermo Silva Agulha. Anjanaf de High Rank. Eu gostaria que a equipe de campo investigasse esse Anjanaf. Afinal, o Anjanaf representa uma referência para toda a nossa pesquisa. Não seria um estudo apropriado sem um. Realmente. Eu contei ao chefe que pretendia pedir a você e ele ficou todo animado com a ideia. Ué, o chefe de cozinha? Ele disse que abasteceria a cantina, pelo menos até nossa pesquisa com o Anjanaf estar concluída. Maravilha, hein? Aí é bom. Sabe, eu e o chefe dividimos a mesma crença. Para alcançar suas metas, você precisa progredir continuamente. Na verdade, isso daí vale para a vida real também, né, galera? Try hard, will you? Embora eu ache que o bom chefe parafraseia isso com mais vivacidade. Enfim, contamos com você. Beleza. Então, vamos lá, né? Então, o que é? É, ele sempre finaliza aí as frases conhecidas dessa forma. Atualizamos o bestiário. Ela falou que o Anjanaf vai causar mais problemas lá se a gente não sair lá e investigar ele, né? Apareceu ali uma quest, né? Aceite Rosa Cócegas. Rosa Cócegas? What the fuck? Não entendi exatamente qual é que é do nome dessa quest, né, galera? Mas vamos lá. Eu vou falar aqui com a Hey, assistente, né? Parker. A equipe de pesquisa pediu para todos os caçadores eliminarem aquele Anjanaf, né? Então a gente não é só pesquisar, a gente vai ter que caçar o monstro. Mas fácil falar do que fazer. Aquele encrenqueiro vai nos dar mais trabalho se formos despreparados. Despreparados? A última coisa que precisamos era que aquele bicho ficasse ainda mais forte. Eita, nós. É, realmente é um Anjanaf de High Rank, né, galera? Não tem por que ser um Anjanaf de Low Rank nessa hora. Fique alerta, porque isso não vai ser fácil. É, realmente Anjanaf de High Rank é mais complicado. Bem mais complicado, né? Então vamos pegar aqui a quest. Casse um Anjanaf. Setar para um player. Bom, como ele é um bicho da floresta, eu vou começar aqui no meio. Provavelmente eu tenho mais chances de encontrar ele aqui nessa região, né? Lembrando que a floresta ela fica bem próxima desse acampamento aí que eu vou chegar, né? Isso se eu chegar nesse acampamento, né, galera? Já explico pra vocês. Peraí, tô pensando aqui se eu pego defesa. Vou pegar ataque, eu vou me arriscar, galera, mas vai ser bem arriscado mesmo, né? Lembrando que com a Janaf de High Rank eu tô com arma de longo alcance, eu tô de boa. E eu acredito que se eu tomar um golpe aí, se for um golpe forte dele, eu posso, né, morrer. Mas eu vou arriscar e vou colocar o ataque para pelo menos a gente dar mais dano, né? Eu vou tomar mais dano, mas pelo menos eu vou estar dando mais dano também. Então vamos lá, vamos partir para essa caça aí, vamos caçar o Anjanaf de High Rank. Ou ele vai caçar o Hunter e fazer o set do Hunter, né? Vai saber, né? Aí vem aquela história, né? O Anjanaf pegando a quest lá, caça um Hunter. Aí, como eu falei, ó.
Saímos no meio da floresta. Espécie de Raghunk, nem sempre eles deixam no campo correto, né, galera, que a gente coloca. Opa, o Genaf já tá aqui no próximo mapa, ó. Acabei de ver ali no mapinha. Vou colocar o manto do bandido pra tentar assaltar ele ali com as pedrinhas douradas. Não sei se eu vou conseguir assaltar muito, né? É um manto aí que... Conforme eu bato no monstro, vai cair umas pedrinhas douradas. Eu posso pegar essas pedrinhas e vender elas por 1000, né? E é muita graninha, muita grana. Eu uso muito pra farmar, mas... Pera aí... Vamos ver se eu consigo soltar um... Começar com Dragon Shot logo. Nossa, virou de frente certinho. Tem que controlar muito a minha estamina. O Bow, ele gasta muita estamina. Ah, caiu uma pedrinha ali, mas eu não vou pegar, não. Agora não. Pera aí. Vamos focar aqui na caça mesmo, né? Se for pra farmar dinheiro, eu farmo em outra ocasião. Opa, pera aí. Ah, meu, ele foi virando pro lado. What the fuck? Eu queria ficar bem de frente, ou de costas pra ele. Eu fui na direção, ele virou pro lado. Ou foi engano meu, galera? Olha o dano. Nossa senhora. Olha, já tentou emendar outra ali. Pera aí, deixa eu me curar. Em vez de gastar. Pera aí. Espera ele ir embora com esse ataque aí. Beleza. Mano, ele deu muito dano. Ele deu uma bicadinha. Se eu acertar um golpe forte, eu vou falecer com um tapa só. Esse Angelaf não é brincadeira, galera. Não é brincadeira, como vocês viram, né? Sai daí, sai com essas bocadinhas pra... E ele é muito... Ah, não. Tá, ele colocou esse foco, agora eu não posso tomar esse golpe. Ah, acabei de... Pensei que ele ia fazer outra coisa. Aí lascou. Peraí. Ah, meu gato ali acho que bateu nele. Eu acho que ele ia me finalizar ali, galera. Porque ele tem o costume de combar esse Angelaf de Raghunk. Tá de olho nele. Ele costuma derrubar o Hunter daquele jeito, com um agarrão. E depois ele já taca o fogo na cara, né? Aí deu por mais um cristalzinho, mas acho que deu pra onde o monstro tá, né? Pera aí. É, esse é outro golpe muito forte dele. Opa! Uma coisa interessante é que a asa dele é um pouco fraca. Ai, peraí. Não, não. Nossa senhora, tá pro outro lado ali, ainda bem. Ó, quando ele tira a asa pra fora aí, é, a asa dele é um ponto fraco, né? Então eu acho que dá mais dano. Caramba, que pressão, mano. Tentar dar um ataque de mount aqui, não deu muito certo. Nossa, minha estamina tá só o pó já. Esse set tem várias coisas de redução de dano pra... Redução de gasto de estamina, né? Mesmo assim, eu tô com pouquíssima estamina. Muito bom, ó. Segundo tiro aqui, ele tira muito. Vamos ver se eu acerto um Dragon Shot. Ah, nossa. Me ignorou completamente. Pera aí. Nossa, tirou pouquíssimo dano. Tem que estar um pouquinho mais próximo aqui, galera. Agora sim. Ah, mano. Aí o problema é que você tá perto, você toma essas bicadinhas dele aí. Olha lá, ele já grita e vai tentar combar. Não. Ah, foi embora dessa vez. Mas o Janaf, ele realmente é muito malandro, galera, de Raghunk, né? Já acabou meus buffs ali de defesa e ataque. Ah, pera aí, vamos... Esperar ficar um pouquinho mais próximo ali pra poder utilizar, né? Pegar aqui as marcas. Ela preenche mais, né? Pela skill dessa armadura. Ataque. Defesa. Beleza, deixa eu... Tá, vamos lá. Deixa eu começar uma estratégia nova aqui, galera. Fica parado, fica parado. Nossa senhora, ele toma muito dano. Só que ele também se mexe demais, né? Olha lá, ficou de lado por quê, mano? Ele ficou de lado, galera. Olha lá, então vai pegar 3 hits. É tipo metade. Vamos atacar dessa forma? Nossa, olha a minha estamina, já tá só o pó já. Pera aí.
Nossa, parece que eu tô pouquíssimo dano quando eu tô perto. Perto não, longe, né? Vamos ver se eu consigo acertar pelo menos um pouco. Aê! Operou agora. Vamos lá, galera. Vamos dar um dragão forte. Não, vira a cara, maldito. Bicho chato, mano. Sai fora. Esse golpe dele alcança muito. Eu não quero arriscar e tomar um golpe desse, não. Agora tirou um dano legal, ó. De perto ali, quando dá o... Ai, caramba. Essa mordidinha é muito rápida, né? Nossa. Eu tô mal perto. Esse arco aqui tem uma... Não sei se é o arco, mas tem uma distância muito pouca, né? Pra um bom, eu tava super perto ali. Agora vai ser o quê? Um gunner de... Aí, galera, ó. Na asa ali já tirou um pouco mais de dano. Aí ele já logo sai fora. Vamos ver se eu consigo acertar aqui isso aqui. Ah, não. Desci no último segundo ali sem querer. Bora, pode passar, mano. Não, não, não. Nossa senhora. Tentou combar ali já. Sai fora pra cá. Se curar, né? Nossa senhora, sai fora com esse golpe aí. Vai mudar de mapa de novo. Caramba, o bicho não para quieto. Vou pegar aqui o Nitromelo. Vamos lá atrás dele então, né? Se consigo dar um ataque de mount, não. Essa janela tá se movendo muito, né? Tipo, demais mesmo. Tem que colocar de novo aqui ataque e defesa. Não sei se tá acabando mais rápido do que eu imaginava, né? Toma. Um lugar curto. É até bom pra me dar mais dano, mas eu tenho que tomar cuidado também, né? Essas mordidas dele aí. Pera aí. Você vai, Anjana. Ia. Nasa deu um pouquinho mais de dano ali, mas... Só ataque crítico agora. Opa. Caramba, ele já mudou de mapa de novo. Inacreditável. O bicho tá mudando muito rápido. Ó os gadjalaca aqui, ó. Esses bichinhos aí são brutos, galera. Se a gente tiver mais tempo pra frente aí, vocês vão ver ele. Ô, oh, Barroff. Vamos lá, galera. Vamos atrás desse Anjanaf. Ali, aqui tem uns sapinhos que podem me ajudar ali nessa quest, né? Vamos ver. Opa! Nossa, se não fosse a pedra agora, hein? Eu acho que eu teria morrido. O bicho tá como se não tivesse vendo nada. Do nada ele vira e tá com uma rajada de fogo aí, né? Fica desse jeito. Beleza. Isso, pode vir. Vem cá, ó. Vem cá me pegar. Ah, você vai descansar agora, mano. Opa! Acho que perdeu o rabo. Cortamos o rabo aí, galera. O Pierce... Mas por que virou de lado, mano? O bicho vira de lado na trollagem. Não é possível. Ah, sai fora. Sai fora com isso daí. Ele tá cansado, ó. Infelizmente eu... Ai, caramba. Pera aí. A bocadinha dele eu não gosto nem um pouco. Nossa, teve um ali que nem dano deu. Tomei outra porque não tô encontrando com a estamina aí, né? Encher a vida. Deixa eu procurar os sapinhos aqui, galera. Tem mais sapinho pro lado de cá, acho que tem mais uns dois, né? Pera aí. Não achei nenhum ainda, então não é aqui. Ah, tá aqui, ó. Tá pro lado de cá. Vem cá, filha da mãe.
Tá fazendo o quê, mano? Meu gato tá pra cá. Nossa, tomou bastante dano, mas também eu perdi ali de dar um paralyze nele. Tem mais um sapinho aqui. E... vem cá, maluco. Bicho chato. Vamos atirar aqui no sapinho. Aí, fica parado aí, fica parado aí. Fica parado aí, fica parado. Ué, parou de tomar. Nossa, eu perdi os três sapinhos. Sai fora com esse golpe aí. Eita, nós. Nossa, Zera. Não imaginei que esse bicho ia aparecer. Galera, esse daí é o Puzzle Guise, né? Não sei se vocês já conhecem esse monstro. Ele é um monstro muito forte. Eu não posso tomar nenhum golpe dele. E o Anjanath tá louco aqui, ó. Querendo dar pressão em mim. Tem que tomar muito cuidado, galera. Sai daqui, rapaz. Nossa senhora. Deixa eu atacar uma... aí, ó, saiu na hora que eu ia atacar o Dung Pod. Aí, se eu tomar uma explosão dessa, eu morro. Certeza absoluta. Aí, vamos com muita calma aqui, esperar ele ir embora. Vou confirmar aqui, porque às vezes ele trola, né? Beleza, ele foi embora mesmo. Quando ele sobe lá pro altão aí e vai embora, beleza, tá certo. Mas às vezes ele sobe e ele faz aquele ataque dele ali, que ele sai bombardeando tudo, né? E o Anjanath mudou de mapa de novo. Eu tô desacreditado, galera. Esse Anjanath, ele tá mudando muito rápido. E eu trombei o Barroff de novo. O Barroff só andando aí, ó. Se ele não me atrapalhar, tá bom. Vou correr bastante aqui só pra deixar o Barroff pra trás, pra não entrar no modo de ataque com ele, né? Ele tá aqui pra baixo. Agora eu não tenho mais buff de ataque e defesa. Mas vai ficar um pouquinho mais complicado aí, né? Se eu tomar um off, eu vou tomar mais dano agora. E me dá um medo, né? Porque já tô tomando um dano bem elevado dele, né? Sai, mano. Sai daí. Tô gritando, querendo combar com o grito. Ah, não. Aí. Nossa, olha a pressão. Agora ele tá doidão. Não sei se é porque ele viu ali o Puzzle Guise, né? Não, não. Nossa senhora. Mano, isso me acertou como? Ah, essa foi demais. Tá aí, galera, a primeira morte aí na série. Vamos lá, vamos continuar, né? É o que tem pra hoje. Eu não vou nem gastar item ali, né? Vou continuar dessa forma mesmo. Pera aí. Cápsula de lampejo. Eu tenho a poção máxima ali, mas eu vou arriscar, galera. Eu vou arriscar desse jeito, não quero gastar item. Opa, pera aí que eu acho que ele tá pro lado de cá. É, apareci de costas, o bicho já veio doido ali, ó. Vou cegar ele aqui. Vou acalmar um pouquinho o ânimo dele. Olha lá, ele vira de lado, mano. Por quê? E agora eu errei feio. Podia ter acertado ele inteirão ali, né? Mas não é possível que falte muito mais. A gente já bateu bastante nele. Ele tá próximo aí de finalizar ele, mas eu vou ter que tomar cuidado duplo agora. Eu já tava tomando muito dano, agora então. Agora eu tô sem buff de ataque e defesa. Bora. É, ele tá sentindo. Gritou. Opa. Vou passar, pode ir embora. Mano, eu ainda tô desacreditado de que ele... Ele caçou o Hunter, ele fez o... já pegou ali os primeiros carves do Hunter. Então vou deixar... pera aí. Não tem mais nada aqui pra poder utilizar. Deixa eu usar pelo menos ração. Eu tenho a ração do que o jogo me dá também, mas eu vou usar a minha mesmo, não tem problema não. Só não posso ficar com essa estamina baixa, né? O HP, se eu não tomar dano, tá tranquilo. É. Só falta eu morrer de novo. Mano, ele não matou porque ele não quis agora. Sério mesmo. Esse bicho, ele não matou porque ele não quis. Olha o Puzzle Guise lá, ó. Indo lá embaixo, lá. Ele não matou porque ele não quis, galera. Porque, na verdade, esse o Anjanath, ele costuma morder, tacar no chão e depois soltar aquele fogo. Né? Então, ele realmente só jogou no chão e foi embora. Eu acho que ele deve estar quase morrendo mesmo, né? Tá com atitude diferente aí.
E, nossa senhora, olha esse dano. Ah, já coloco fogo de novo. Deixa eu me afastar um pouco aqui. Me afastar. Ah, não. Tentou me combar de novo. Que pressão. Mano, colocou fogo em mim ali, ó. Ele tá pronto pra querer me matar. É, dá pra perceber quando a máquina tá na maldade, né? Vou tomar cuidado redobrado aqui agora. Eita, nós. Quase, ó. Tô falando? Quase morri de novo ali, galera. Ah, então você tá mancando. Então é aqui que a gente finaliza essa quest. O Basil Gizzi de novo. Espero que ele não venha me atrapalhar, porque aquele bicho ali, cê é louco. Eu já vi Hunter, galera, né? Vídeo na internet. E Hunter tá caçando monstro de boa. Do nada o Basil Gizzi chega, solta uma bombinha só lá de cima. Pum, morreu, já era. E eu com essa armadura fraca como tá, né? Não tem como não. Já percebi que eu vou ter que fazer um upgrade nessas armaduras. Essa armadura ela é de high rank, mas como a defesa tá baixa aí, né? Provavelmente eu vou ter que colocar umas armas férias aí. Vou colocar a trap logo. A bomba tranquilizante. Tá aí. Capturamos a Anjanath. Não é uma quest fácil, né, galera? Eu não imaginava que eu ia tomar um hit kill desse monstro. Na verdade, eu imaginava assim, porque ele dá muito dano, os monstros, principalmente essa versão de High Rank. Tá aí. Foi caçado pela Aloy. E o Barroff novamente. Trombei o Barroff aí pela terceira vez. Ainda bem que ele tá de boa, né? Não atrapalhou na quest. Já ao contrário do Basil Gizzi, né? Que já chegou bombardeando tudo. Ah, ainda dropei uma placa ali do Anjanath. Queria uma gema, né? Mas a placa eu já fico feliz já, pelo menos. Já vai dar pra fazer aí uns upgrades. Provavelmente eu vou tentar fazer a armadura dele, né? Com certeza. A armadura que tem uma boa defesa aí do Anjanath, né? Tá aí, galera. Caçamos o Anjanath de High Rank. Tivemos aí a primeira morte da série. Né? Provavelmente mais virão aí, né? Principalmente se... eu não lembro se tem o Basil Gizzi na... Eu acredito que não. Eu acredito que é só depois que você finaliza o jogo mesmo que aparece pra você caçar ele. Né? Mas daqui pra frente, eu posso encontrar o Basil Gizzi em qualquer mapa de High Rank aí, né? Eu posso estar caçando e ele pode aparecer do nada aí, né? Então sempre vou estar levando o Dung Pod. Nunca esqueçam de levar Dung Pod quando vocês forem na quest de High Rank. Você voltou, fico feliz pela sua segurança. Só queria dizer que você fez um trabalho incrível com o Anjanath. Todos estão muito felizes por aqui. Obrigado. É, não foi fácil não. Agora só precisamos decifrar com essas novas informações misteriosas que você nos trouxe. E não se preocupe, nós decifraremos. Você será a primeira a saber dos resultados. Ah, maravilha. Enquanto isso, continue coletando quantas evidências forem possíveis. Nossa pesquisa depende disso. Então, o que é? Ele sempre fala isso no final. Aí atualizamos ali o bestiário do Anjanath, né? Claro, a gente enfrentou um Anjanath, né, galera? A quest atualizou ali para converse com o chefe da ecologia, porém não tem nada na cabeça dele. Eu vou fazer o seguinte, vamos finalizar por aqui, né, galera? Espero que vocês tenham gostado aí, galera, dessa caça ao Anjanath. Né? Fique a lição aí para tomar muito cuidado com ele quando vocês forem aí fazer essa quest. Né? Ainda mais quando for de Gunner, né, que tem menos defesa. Bom, galera, se gostou, deixa um like aí, se inscreva no canal, né, caso queiram acompanhar essa série ou outras que virão aí também, né. E nos vemos aí, galera, na próxima caça aqui de High Rank aqui no Monster Hunter World, galera, esse jogo que tá sensacional. É isso, galera, eu vou ficando por aqui, falou, fui!